Que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos vocês. Sejam todos muito bem-vindos ao Evangelho do Dia, aqui pelo canal Eviva. Para você que está acompanhando o Evangelho aqui conosco pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Para você que acompanha diariamente o Evangelho aqui conosco, nosso muito obrigado. Que Deus os abençoe. E o Evangelho desta sexta-feira, dia 19 de julho, é o Evangelho de Mateus, o capítulo é o 12, o versículo é do 1 ao 8. Naquele tempo, Jesus passou no meio de uma plantação num dia de sábado. Seus discípulos tinham fome e começaram a apanhar espigas para comer. Vendo isso, os fariseus disseram-lhe: "Olha, os teus discípulos estão fazendo o que não é permitido fazer em dia de sábado." Jesus respondeu-lhes: "Nunca lestes o que fez Davi quando ele e os seus companheiros sentiram fome? Como entrou na casa de Deus e todos comeram os pães da oferenda, que nem a ele, nem aos seus companheiros era permitido comer, mas unicamente aos sacerdotes? Ou nunca lestes na lei que, em dia de sábado, no templo, os sacerdotes violam o sábado sem contrair culpa alguma? Ora, eu vos digo, aqui está quem é maior do que o templo. Se tivésseis compreendido o que significa quero a misericórdia e não o sacrifício, não teríeis condenado os inocentes. De fato, o Filho do Homem é Senhor do sábado." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, hoje o Senhor se aproxima do campo cultivado da sua vida. Ele quer recolher os frutos da sua santidade. E o que ele irá encontrar? Ele encontrará caridade, amor a Deus e aos demais? E no Evangelho de hoje, Jesus se corrige a doutrina rigorosa dos rabinos que tornava insuportável a lei do descanso no sábado. E o Senhor nos lembra que a ele só interessa o seu coração, a sua capacidade de amar. E quando os fariseus disseram ao Senhor: "Olha, os teus discípulos fazem o que não é permitido fazer em dia de sábado." Eles disseram isto porque estavam convencidos que isto é o que é incrível. Agora, meus queridos irmãos e irmãs, como proibir alguém de fazer o bem sempre, independente de dia, de local ou de horário? Alguma coisa deve se lembrar de que nada é desculpa para não ajudar os outros. A caridade verdadeira respeita as exigências da justiça, evitando a arbitrariedade, o capricho, mas impede o rigor, que mata o espírito da lei de Deus, que é um convite contínuo a amar e dar-se aos demais. E devemos lembrar muitas vezes para poder gravar em nosso coração: Deus é rico em misericórdia e também nos quer misericordiosos. Deus não anda longe do nosso coração. E quão longe estamos de Deus quando permitimos que o nosso coração se endureça como uma pedra? Jesus acusou os fariseus de condenar os inocentes. Foi uma grave acusação. E nós? Nós nos interessamos de verdade pelas coisas dos outros? Fazemos julgamentos rigorosos para com o outro? Ou simplesmente analisamos com carinho, como quem analisa simplesmente um amigo, um irmão? Muita atenção! Procure não perder o norte da sua vida. Hoje, vamos pedir ao Senhor que nos faça misericordiosos, que saibamos perdoar. E se você descobrir na sua vida algum detalhe que destrói desta disposição, agora é um bom momento. Agora é a hora para podermos corrigir tudo o que possa nos levar no caminho contrário aos dos ensinamentos do Senhor.
Amém. Que você e toda a sua família tenham um excelente e iluminado dia e fiquem na paz do Senhor.